Ladies and gentlemen, the Ninja Choke submission comes officially. 3:54. Round number two for your winner, Joe Anderson. Tubarão Brito! Aqui é o Brasil, caralho! I'm here with Joe Anderson, Brito. Congratulations, my friend. An impressive fourth guillotine on your resume there. How important was that to get that finish? You were frustrated up against the cage. JSP had you in his position. You guys were trash-talking, and then you end up with the last laugh. How good does that feel? Quarta vitória para Guilherme, na quarta consecutiva. O quão importante foi você conseguir isso? Depois que parecia estava frustrado no round, ele estava confortável naquela posição e quatro vitórias consecutivas. Quão importante foi isso para você? Não, para mim foi muito importante, mas não teve nada aqui dentro que eu estava assustado. Assim, esse caso de ele querer me frustrar, não era isso que estava acontecendo, porque eu sabia o que ele ia fazer, ele não ia querer trocar porrada comigo. Mas ali eu vi que ele estava muito ofegante todo o tempo, e ali ele começou a querer fazer umas gracinhas ali, mas aqui é o Brasil, pô. No problem at any time, but I felt threatened or anything of the sort. I knew that he was going to do this, and I noticed at one point, I knew he didn't want to strike with me. And at one point, I realized that he was breathing heavily, but this is Brazil, damn it. And well, that's four in a row for you, Joe Anderson. Who do you want next? E quatro consecutivas. Quem que é o próximo para você? Cadê aquele motherfucker que eu não vejo ele por aí? Hey, motherfucker! Hey, cadê a galera do Monstro? Me patrocina. Eu quero mandar um beijo para minha família que está me assistindo lá em Bauru. Meus filhos, a Paula aqui, a família Félix. Agora nós somos só uma família. A galera que está me assistindo lá em Santa Helena, no Maranhão. Lá no Giovanni, lá. Deus abençoe, lá na Jorge aí, na Concilia. E todos aqueles que torcem pelo meu trabalho. E, pô, onde ele for entrar, no Triângulo de Mão. Eu tenho muita sequência de vitórias no Triângulo de Mão. Eu faço jiu-jitsu com o Paulo Ledesma lá em Bauru. E toda a minha equipe aqui, ó. João Paulo Bomba, o Mejo Emílio. O Alex e o Clássico que tá faltando aqui, meu professor de boxe, o Cleito. E eu amo todos vocês. Galera, é impossível esses caras não me dar o bônus essa noite. É a terceira vitória seguida que eu acho que eu ia levar o bônus e eu não levei. Let's go, Basically calling the same caller from last time, and it's impossible for you not to give me the bonus. This is the third time I deserve the bonus of a win. Give me the bonus. Four in a row, Joe Anderson Brito, ladies and gentlemen.